pode bobear de passe. E agora, Iniesta. Tentou um companheiro pelo alto. Tentou a bola enfiada. Pode pintar o gol. Outra chance. Quase tirou. Bale tem espaço para atacar. Parece meio tarde, né? Mas... David Silva. Silva cross. Bonaventura. Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage. A medida de bola. Grande chance para finalizar. Bela conclusão, bela defesa do goleiro. Não era fácil não. Vitolo! Can he put it away? Isco! Espetacular a defesa do goleiro. Carlos Bacca! Attitude. Belts one. The odds. Só ali, pertinho da bandeirinha. Chutou! Surging through. Carlos Bacca! The keeper's done ever so well. A solidez defensiva está nos números aqui hoje. Agora ele já mandou a bomba. It's Totti. Totti. And he's all Totti! Challenge, but is it in? Oh, the ball's come loose. Is it through? Diego Costa. Costa! Good stop. That wasn't easy. Corner given. Great strength. He's gone for it. Have drawn blanks. They have toiled at times.